Fala galerinha do YouTube, beleza? Estou aqui com mais um vídeo pro canal e dessa vez trago para vocês um vídeo falando sobre esse joguinho aqui, o Block Strike, que é um joguinho que eu achei na Play Store e uma pessoa também me recomendou ele, que é um joguinho bem parecido com Counter Strike, que é bem foda. E galera, esse jogo me prendeu por algumas horas, só que depois eu parei de jogar. Ah, ok, eu vou mostrar ele aqui pra vocês, que é um jogo bem interessante. Então vamos mata-matinho aqui, porque eu só gosto de mata-mata ou mata-mata em equipe, mas beleza. Galera, se o jogo tiver crashando um pouco, dando mais engasgada, vocês me desculpem, porque isso daí é por causa do gravador. Bom, tá rolando levinho, então de boa. Tá bem lisinho. Filha da puta. Ué, velho, como assim? O cara não ficou levantando. Então, galera, aí. Bom, galera, o cara tá de sniper, velho. Ele tá, entre aspas, camperando. Ah, velho. Eu sou muito ruim no celular. Então, galera, primeiro de tudo, eu queria recomendar um canal pra vocês, bem interessante, canal de vlogs e desafios. Ali, ah, mano, vai tomar no cu. Canal bem interessante chamado. Aqui, ó. Canal bem interessante chamado Fernando. Fernando. O nome do canal é Fernando. Eu esqueci. Mano, não, é sério. Desculpa aí, Fernando. É que toda hora eu esqueço o nome do teu canal. 5 segundos, aí eu esqueço o nome do teu canal. É sério mesmo. Então, Fernando. Fernando mais alguma coisa. Que é o canal de vlogs e desafios, cara. Aqui o canal dele é muito interessante. O canal de conteúdo muito foda. Que vai crescer muito ainda. É só vocês darem like. Seguir o canal dele, que é muito foda mesmo. Eu vou deixar o link do canal aí, dele aí na descrição. Vocês podem mandar desafios pra ele. Dar opinião do canal. Opiniões que acharam do canal dele. E etc. Então. Ah, seu filho da. Velho, eu sou muito ruim. Não liga pra isso não, beleza, galera? Cheira bala, filha da Kinga. Seu chupador de pirulito de negão. Yeah, vamos lá. Fuck yeah. Seus maconheiros. Esse jogo não dá pra agachar. Isso é bem, bem ruim. Mas ok. Não tem granada, então, né? Ok, vamos lá. Vamos lá, amiguinhos. Cadê os carinha? Filha da puta. Pegar a pistolinha. Cheira a bala agora, né? Vai cheirar. Qual o nome dessa pistolinha? Eu não sei. Vai cheirar a pistola, moleque. Toma! Filha da mãe. Big rolinha. Vou encher esse. Mano, eu vou cortar esse rolinha. Vou cortar a rolinha. Ah, mano. Esse jogo tem uma coisa bem legal. Que os players, se você ficar na faquinha, tem uma chance de alguém querer x1 contigo na faquinha. E eu trolo eles, porque quando o cara puxa a faquinha, eu já pego logo a 12, meto bala nesse. Se bem que eu não tenho uma 12, então eu pego logo a arma e meto nesses viados. Tem gente que é pica no celular de FPS. Ah, velho. Esse jogo é bem interessante, galera. Eu gostei um pouquinho dele. Um jogo bem leve mesmo, galera. Opa. Opa. Ah, não, não. Não, não, velho. Não, não. Sai daqui. Sai da. Não, não. Droga. Eu sou um merda. Eu sou um merda. Eu sou muito ruim. Ok. Mano, vamos matar de faca. Que é um filho da puta. Vou passar a lambida em geral. Vou te passar, seu filho, seu arrombado. Toma, toma. Matei um com a faca. Vem, x1 com a faca, seu covarde. Seu covardinho de merda. É, já sei que com a faca não tá dando. Vou tentar mais uma vez. Vamos lá, que eu não desisto.
Ah, velho, odeio isso. Não, mano, eu não sei fazer parkour. Ah, esquece. Esse cara é um merda. O player que eu tô jogando é um merda, cara. Enquanto tem gente aí que quebra blocos, esse cara não sabe nem trepar em blocos. Ele é um. Eita, oh, calma aí, velho. Calma aí, velho. Deixa o noob aqui, velho. Aí, o cara não mata os noob. O cara é gente boa. Calma aí, cuzão. Não, velho, eu sou um merda, mas eu tô em segundo. Foda-se, tô em segundo. Foda-se tudo. Se eu te... oh, não, não, por favor, não faça isso. Estou sentindo uma treta. Olha lá. Me defende aí, escudo humano. Calma aí, velho. Ya! Cheira a bala, vagabundos. Fire na rua. Filho da puta. Aí, ó. Vamos com a pistolinha. Vem, aparece aí. Ah, mano, olha isso, velho. Tá muito desequilibrado esse jogo. Galera, não joga esse jogo, não. Esse jogo é uma merda. Olha lá. Tá. Pelo menos eu tô em primeiro. Foda-se, foda-se tudo. Eu tô em primeiro. Eu tô em primeiro. Esse jogo tem muitas variações, tem muitos modos. Tem modo mata-mata. Ali, ó. Eu não consigo nem matar um cara recarregando a arma, velho. Olha lá, eu sou um lixo, velho. Na moral. Bora meter bala. Cheira a bala, seu. Merda. Mano, eu vou pegar essa arma. Eu vou enfiar no cu desse cara. Hello. Hello, Green. Ok. Vamos no stealth agora. Bom, galera. Então é isso. Espero que tenham gostado. Não se esqueça de dar um like aí no vídeo. E se inscrevam no canal. Compartilhe esse vídeo para o máximo de pessoas que puderem. E pessoas que gostam desse tipo de vídeo. E. Oita porra. Filha da puta. E não se esqueçam de entrar no link. Do canal do meu amigo Fernando, que acho que é Teixota, Teixeira. Acho que é Fernando Teixeira. Então, é isso e valeu.